Bom dia, Brasil. Ué, só 10? Que houve, gente? Bom dia, bom dia, bom dia. Só 10 alunos? Que aconteceu, gente? Aqui, alguém morreu? Nossa, minhas aulas estão vazias. Que é isso? Aula vazia, gramática. Que isso, gente? Que absurdo! Nunca vi isso na minha vida. Olha como que as pessoas banalizam, né, uma aula. Gramática só tem 11 alunos. Que isso? Gente, como assim? Ah, 12. Então tá. 13. Daqui a pouco chega, né? Então vamos lá. Gente, alguém pode me dizer, por gentileza, onde que nós paramos? Alguém lembra onde, a página que nós paramos? Vou ter que abrir o planejamento aqui. Nós chegamos a fazer a página 86. Fizemos, gente, a página 86, eu não lembro. Eu acho que não, não li isso. Eu não lembro de ter lido. Não, né? Essa daqui eu lembro que nós fizemos. Deixa eu ver, alguém tá falando aqui comigo. Professor Luiz pediu para avisar que não vai conseguir assistir essa primeira aula, pois a internet dele está muito ruim. Ok. A minha também estava. Gente, alguém sabe qual foi o exercício que nós paramos? Vocês estão me ouvindo, meu nome? Eu lembro desse exercício, lembro do exercício 2. Né? O exercício 2 eu lembro. 4. Ok, Giovana. Ok, Davi. Gente, eu pensei também que eu não fosse conseguir até hoje, porque a minha internet, eu levei 5 minutos para poder voltar, tá? Caiu. Caiu não, na verdade eu não consegui a conexão. Aí depois do nada começou. Então nós vamos para o número 5, né? A B, gente, nós fizemos a B. A B dá 4, eu acho que não, eu não me lembro dessa questão, não. Ah, tá. Então a gente parou na B dá 4, né? Não é isso? Então tá. Olha só, turma. Mantendo o mesmo sentido, reescreva a passagem a seguir de acordo com o que é pedido. Criticar, condenar, massacrar, qualquer coisa que fosse considerada irracional. Use o verbo efetuar no lugar do verbo passar.
Substitua cada um dos verbos destacados pela forma nominal correspondente no plural. Faça outras modificações que julgar necessárias em função das alterações propostas. O iluminismo endossou a fé na razão durante a segunda metade do século XVII. Efetuaram-se críticas, né? Eu coloquei, vou efetuar pelo verbo passar, críticas, condenações e massacres de qualquer coisa. Quem é essa pessoa, gente? Thomas Turbando. Quem é essa pessoa? Que maluquice é essa, gente? De Thomas aqui. Que é isso? Ah, é? Então tá. Gente, quem é esse aluno? Por favor, muda o nome, que eu vou tirar da sala, eu vou remover da aula. Não estou brincando. Eu não gosto disso. Vocês me conhecem muito bem, tá? É muito fácil fazer brincadeira assim aí atrás da câmera, né? Que legal isso, adorei isso. Palmas, palmas, aplausos. Você poderia fazer a gentileza de colocar o seu nome, por favor? Senão eu vou te remover da sala. Suzana, bom dia. Eu estou aqui dando aula para o nono ano. Tem um aluno fazendo uma gracinha que eu não estou gostando, que ele está usando um nome chamado Thomas Turbando. Eu vou removê-lo da sala, tá? Porque eu acho isso uma falta de respeito com o professor. Estão avisados, né? É, a pessoa já saiu, a pessoa mudou o nome. Eu não gosto desse tipo de palhaçada. Cinco. Responda ao que se pede. A. E não importava se a viagem durasse semanas, meses ou anos. Interessava relatá-la e assim se inscrever na tradição do gênero. Determine a diferença que se estabelece entre os dois empregos da palavra ser. Página 86, Caio. 87, desculpe, 87. Eu, que palhaçada isso. Bom, um tempo desse, né? A pessoa não quer assistir, ela fica dormindo. E não importava se a viagem durasse semanas, meses ou anos. Interessava relatá-la e assim se inscrever na tradição do gênero. Determine a diferença que se estabelece entre os dois empregos da palavra ser. Olha só, gente, com ser, o ser é como o que em gramática, né? O ser terá várias classes gramaticais e várias funções sintáticas. Então, ó, se a viagem durasse, né? Introduz a oração subordinada substantiva e indica sentido de possibilidade. Se a viagem durasse, né? O segundo ser já é pronome pessoal oblíquo. E assim se inscrever na tradição do gênero. Então, o primeiro ser vai ser conjunção integrante e o segundo ser será pronome pessoal oblíquo.
B. Dá-lhe o sol quando muitos pontos cardeais e a terra só lhe prende a atenção. Explique por que o verbo dar encontra-se flexionado na terceira pessoa do singular. Por quê, gente? Para concordar com o sujeito sol, né? Dá-lhe o sol. Dão-lhe o sol, gente. O sol é um só, né? É único. Número 6. Atendendo à norma padrão, reescreva o período a seguir, substituindo as lacunas por uma das palavras que está entre parênteses e justifique. Só para dar um exemplo, existem países que o escritor é um profissional reconhecido pelas leis que o amparam. Na Inglaterra, as editoras. Ó, gente, as editoras, turma, lembrando, ó, eu quero que vocês fiquem atentos. Eu quero que vocês fiquem atentos. Tem, tá? Ó, eu tenho a palavra tem. Só que tem, gente, tá no singular. Vocês fiquem atentos a isso, porque em redação isso é muito complicado. E eu tenho o tem com acento, que aí irá para o plural. Então, olha só, turma. O tem sem acento está no singular. Vocês já sabem disso, turma? Eu já falei, vocês já sabiam? Eu não sei. Não sei se a Elizabeth falou com vocês no oitavo, no sétimo, no sexto. Não foi, Elizabeth? Gente, Elizabeth deu aula para vocês no sexto, no sétimo, não foi? Bom dia, Malu. Gente, vocês são alunos da Elizabeth no sexto e no sétimo, né? Aí no oitavo, que. Ronaldo, Oi. bom dia. Bom dia. Aviso o engraçadinho, se ainda estiver por aí, que eu já mandei o Emerson rastrear. Tá. Mas aí eles estão Tá falando aqui. bom? Tá, obrigado. Os alunos estão dizendo, Suzana, que ele já saiu. Mas sabe o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer aquele. Tem como configurar no Zoom, quando a gente agenda reunião, de colocar para nós, professores, Sim. sabermos o nome do aluno. Então, a gente só autoriza o aluno entrar mediante ao nome certo. Isso. Eu vou fazer isso. Eu estou fazendo isso com o Isso primeiro aí. ano. Eu faço isso com o primeiro ano. Vou fazer isso com o nono ano. Entendeu? Isso mesmo. Sabe por quê? Eles são muito inocentes. Eles acham que a gente vai botar uma aula online sem a gente ter proteção. Entendeu? O Emerson revira tudo e descobre tudo. Entendeu? Então eu acho que eles acham que nós somos idiotas. E não é assim, gente. Ninguém está aqui brincando de dar aula. Eu acho muito bom eles ficarem conscientes de que eles estão numa aula normal. Não é porque é virtual que é bagunça. Sim. Entendeu? É uma aula virtual que está valendo nota, que está sendo avaliado. E eu, com esse comportamento do nono ano, como está a frequência deles hoje? Suzana, ó, hoje é o dia que eu tô com menos alunos, porque Viu? sempre passam de 37 nas minhas aulas. Hoje eu Mas tô com eles estão assim 25. todos os dias, Ronaldo. Eu não sei, Suzana, se de repente o tempo hoje, né, porque a conexão da internet pode estar complicada, né? Mas hoje é o dia que eu estou com menos alunos dessa turma. Eu estou até achando estranho. Mas eu Eu estou com também entrei. 26 alunos. Eu tenho entrado, mas eles não estão me vendo. E o Emerson me botou um jeito de eu entrar invisível. E a presença, a mesma coisa, entendeu? O nono está sendo uma das turmas que está tendo a frequência mais baixa. Entendi. Porque pela quantidade de alunos, entendeu? Sim. Tá bom? Não vou atrapalhar a sua aula, não. Bom Tá. dia aí. Obrigado, bom dia. Então, olha só, turma, eu tenho tem. No singular, eu tenho tem no plural. Então, eu falo assim, ele, tá no singular, né? Ele tem um bom coração. Nossa, minha mãe não para de falar, gente. Eu acho que ela tá brigando com a menina lá. Eles, agora, eles
Tem muito dinheiro. Então, olha só, turma. Olha aqui a diferença. Estão percebendo a diferença? Ó, quando eu usei no singular, está sem o acento. Quando eu usei no plural, está com acento. Gente, vocês estão lembrando disso? Hein, turma? Deixa eu ver aqui. Davi. Hoje só quem está falando é o Davi, gente. Vocês estão me ouvindo, turma? Júlia, sim. Então tá. Vocês estão vivos aí, gente? Coloca um joia para eu ver que vocês estão me ouvindo. Ah, tá. Então, olha só. Agora, deixa eu diminuir esse raio aqui. Quer dizer, então, que eu ainda estou sendo privilegiado, porque nas minhas aulas ainda entram bastante alunos, é isso mesmo? Hoje que não está entrando ninguém. Caramba! Então, eu estou reclamando de barriga cheia, é isso, turma? Ó, gente, eu vou fazer o seguinte: como deu um tempinho, eu vou entrar em redação, tá? É, eu não posso deixar, já tem alguns dias que eu estou dando aula de redação, já estou ficando louco com isso, tá? Vamos para a página. Como sou eu, né? Eu não posso misturar literatura com gramática e redação. Tá? Aí não tem como, mas as outras eu posso. Só se eu dividir, sei lá, 20 minutos é uma aula, 20 minutos outra aula, eu posso fazer isso também, né? Não tem problema. Vamos lá, turma. Vamos para a página 88, por favor. Leia a notícia a seguir vinculada no site de uma campanha de telefonia. O texto informa seus clientes sobre uma nova campanha publicitária da marca, inspirada em diferentes composições familiares. Turma, vocês poderiam me ajudar a ler? Quem pode ler o primeiro parágrafo? É só nota, gente. Estou fazendo uma obra. Está uma loucura a minha casa. Assim, uma obra lá na chácara. Ah, gente, se os pais de vocês quiserem comprar essas coisas de piso, tem uma loja lá em Bangu chamada Diamantino. Os pisos são super em conta. Olha só, quem pode ler o primeiro parágrafo? Nono ano! As novas composições familiares Nossa, são o gostei, tema. gostei. Para, quem é que tá lendo? Cristiane. Cristiane, atitude. Muito bem, gente, tem que ter atitude. Calma aí, deixa eu falar. Cristiane, então, é a primeira. Quem vai ler o segundo? Lorena vai ler o segundo. Sofia vai ler o Posso terceiro. ler o terceiro? Quem é? Posso ler o terceiro? Maria Luísa? Maria. Pode. Quem vai ler o quarto? Quarto vai ser Sofia. Quinto vai ser Davi. Sexto vai ser Fasano. A Praxedes está aí? Sétimo vai ser Praxedes. Oitavo vai ser Inácio. Pronto, depois eu vou começar de novo. Um, dois, três e já começou. Vai, Cristiane. Com aquela entonação As novas. bonita. Vamos fazer essa chuva virar sol hoje. Vamos lá. As novas composições familiares são o tema da nova campanha da Vivo. Com dois filmes para TV, websérie para digital e complemento da mensagem em demais meios. A comunicação traz uma perspectiva. Perspectiva, Ah, isso aí. perspectiva. É Mais assim real mesmo, e vai. próximo do dia a dia dos consumidores. É, criada pela DPZIT, a ação é a primeira da marca para comunicar os planos família 4G mais dentro 4G mais dentro do posicionamento viver menos do mesmo. Não, viver menos do mesmo. Vai, Lorena.
Lorena? Lorena? Os filmes reforçam o conceito Viva Menos do Mesmo, mostrando um olhar contemporâneo para a diversidade e as diferentes formações da família. Queremos inspirar nossos clientes a se abrirem para novas possibilidades e experiências, quebrando padrões e conceitos pré-estabelecidos, comenta Marina Dainese, diretora de imagem e comunicação da Vivo. Vai, Maria Luísa. Com assinatura Viva Mais as Novas Famílias e menos os Mesmos Planos, a produção apresenta como trilha sonora uma reinterpretação da música Saber Amar, dos Paralamas do Sucesso, para ampliar a conversa sobre o tema da diversidade familiar. De um jeito contemporâneo, será usada a hashtag Saber Amar para as ações dos meios digitais também, como influenciadores. Muito bem, gatinha. Vai, Sofia. Vai, Nuno. Ela tá sem áudio. Os filmes para a TV mostram dois diferentes núcleos familiares. O primeiro deles tem como tema central a adoção e mostra a preparação e expectativa do filho do casal e seu avô para a chegada do irmãozinho. Vai, Davi. A produção termina com o encontro dos dois, que têm idades próximas, com um misto de timidez e alegria. Já o filme Casamento apresenta uma força-tarefa de crianças e jovens organizando uma festa no campo. Um carro se aproxima e um casal desce para a surpresa. A festa, organizada pelos filhos de cada um, é uma cerimônia de casal improvisada, casamento improvisado. Muito bem, Davi. Vamos fazendo. Cada filme coloca uma nova lente sobre as diferentes composições de famílias, explorando as possibilidades que envolvem o sentido dessa palavra. É uma campanha sobre pessoas juntas e sobre pessoas juntas. É sobre famílias fazendo do no novos planos. E ao fazer isso, descobrindo novas formas de amar. Comenta Rafael Urenha, CCO da DPZIT. Ok. Vai o Praxedes. Praxedes está aí, gente? Eu não vi hoje. Acho que não. Então vai, Inácio. A criação é de Rafael Uenha, Marcelo Barcelos, Rodrigo Vezá, Marcos Teixeira, Giovanna Madalosso e Daniel Magri. Com direção de criação de Rafael Uenha, Marcelo Barcelos e Rodrigo Vezá. Ok, turma, obrigado, Tainácio. Obrigado a Fazano, obrigado, Davi, obrigado, Maria Luísa, né? Obrigado, Cristiane. Então, olha só, turma, a seguir você assistirá aos anúncios publicitários mencionados na notícia. Acesse pelos links ou pelo QR Code. Ah, tá. Então, olha só. Eu nem sei, aqui, deixa eu ver quanto tempo que nós temos. 10h26 acaba. A aula acaba 10h30, né? Então vamos lá, turma. 10h40, professor. Acaba 10h40 a aula? Sim. Ah, é? Ah, que bom. Então tá. Deixa eu ver aqui. Eu nem tenho como jogar isso aqui. Vou tentar dar uma olhadinha aqui para a gente poder. Mais as novas famílias, novo irmão. Deixa eu ver aqui o que eu posso fazer. Tá, Sofia, sem problema, meu amor. Agora que eu vi aqui. Calma aí, a Júlia tá falando comigo. Não, tô maluco, gente. Só um minuto, turma. Eu vou tentar jogar isso aqui pro YouTube pra gente poder ver, né? Porque eu fui pego de surpresa. Calma aí. Gente, alguém tá com QR Code aí que pode jogar esse endereço para mim no chat? E eu jogo aqui na tela compartilhando? Alguém tem como fazer isso aí do celular? Porque eu tô dando a aula do meu notebook, do meu computador. Vou ver o que eu vou fazer. Deixa eu ver aqui. Sai, língua portuguesa, novo irmão.
Vamos ver, né? Vou tentar aqui. Vamos ver se vai. Não sabia que ia dar aula de português, de redação, né? Senão já... Aí não vai entrar o que eu quero. A Anitta conhece, pessoal. Eu coloquei novo irmão, gente. Tá vindo pra mim, sabe o quê? A Anitta conhece o novo irmão. Ai, que legal. Eu vou dar aula da Anitta, da Poderosa, pra você. Calma aí. Só um minuto, tá, turma? Saber amar é deixar saber a minha mão. Eu vou procurar. Gente, alguém conseguiu achar o link aí? Não? Não, né? Ninguém vai seguir então, né? Deixa eu ver aqui de novo, vou tentar mais uma vez. Ah, gente, enquanto isso, eu vou fazer uma coisa que eu vou colocar essa música que está falando do livro para vocês prestarem atenção. Professor, eu coloquei no chat. Colocou no chat? Nossa, quem é a Lorena? Meu Deus do céu, que isso, gente? É a Maria. Maria, olha, que abusada. Olha que chique, né? Achei do casamento. Entendi, Davi. Entendi, Maria. Vamos lá. Deixa a Titi ver aqui. Ih, gente. Calma aí. Carregando aqui, tá, gente? Ai, gente, eu não acredito nisso. Meu Deus do céu, eu vou morrer aqui com vocês hoje. Meu Deus do céu. Vamos lá, turma. Obrigado, Davi. Obrigado, Maria Luísa. Meu dia vai melhorar. E o de vocês também, gente. Lorena, ouça isso, Sofia. Praxedes. Ó, Praxedes, fazendo. Vocês que gostam disso. Maria Eduarda fazendo, vive falando de música comigo. Olhem isso, gente. Escutem isso, pelo amor de Jesus Cristo. Ai, Deus, obrigado. Obrigado, porque eu acho que o mundo precisa disso. Escuta isso, hein, Inácio? Olha isso, cara. Vamos lá. Estão vendo alguma coisa aí, turma? Sim. Gente, olha essa música, gente. O instrumental da música. Ai, meu Deus, vai. A internet... Turma, vocês precisam conhecer a letra desta música. Essa música é Paralamas do Sucesso, é Herbert Viana. Os pais de vocês conhecem, gente, isso. Olha isso, gente. Gente, vocês precisam ouvir isso. Vocês estão me ouvindo, nono ano?
Gente, preste atenção nisso! Ah, é tão bom, né, a gente dar aula online porque tem isso, né? Não é esse não, tá? Esse não é o beijão. Ó. Gente, ouçam isso. Eu quero que vocês prestem atenção nessa letra, para vocês saberem o que, é que eu estou falando. Juliana, preste atenção nisso. Ó, Davi. Essa vai ser a nossa música, gente. Quando a gente voltar, todo mundo decora essa música, que a gente vai cantar isso na escola, na minha primeira aula, hein? Deixar pra trás os corações partidos, armas do ciúme tão mortais, a submissão às vezes é um abrigo. Saber amar, saber deixar alguém te amar. Gente, decorem a música, que nós vamos cantar isso. A gente vai chegar na coordenação, a Suzana assim louca e a gente cantando isso. E não veja onde ela está, e nada contra o rumo. Todas as formas de se controlar o rio, só traz um amor vazio. Saber amar, deixar alguém te amar. Saber amar é saber deixar alguém te amar. O amor te escapa entre os dedos, e o tempo escorre em tuas mãos. O sol já vai se pôr. Gente, eu adoro esse arranjo. Esse é experimental. Turma, olha que lindo, eu conheço, Lorena, eu também conheço, Vitória, eu conheço. Gente, isso não é maravilhoso, nono, falem. Gente, isso não é maravilhoso, gente. Ah, gente, isso é maravilhoso, turma. Agora vocês entenderam o comercial? Fazano entendeu o comercial? Inácio, Cristiane, Juliana, João, Juliana, João Henrique, Emily, Bernardo, Isabela, Giovana, Sofia, Elizabeth, Vitória, Júlia, Álvaro, Lorena, Miguel, Matheus, Alexandre, Cauã, Caio, Ingrid, Júlia, Laurentino. Ué, gente, acabou? Calma aí. Eu deixei de falar o nome de alguém? Não, né? São 25. Então, olha só, turma. Isso é maravilhoso, né? Gostaram da música? Agora vocês estão entendendo a questão da própria... Da própria questão. Então, ó. Em sua opinião, por que esse tema foi escolhido pela companhia de telefonia, gente? Ó, o que está falando aqui? Espera-se que os alunos observem que essa campanha visa abordar novas composições familiares e aproximar a marca do dia a dia dos consumidores, representando cenas que podem repercutir situações familiares semelhantes. Gente, situações familiares semelhantes. O que acontece na família do Davi, acontece na família da Fazano, o que acontece na família do Inácio, o que acontece na família de todo mundo. Com isso, a marca alcança um espectro maior e mais real de consumidores possíveis, não apenas pelos produtos, mas também para mostrar a importância do respeito às diferenças e da empatia. Ou seja, o que vai acontecer na casa de cada um vai acontecer porque é a família.
Pode acontecer por uma situação diferente, sim, mas no fundo vai ser sempre algo comum, recorrente na família. E aí também, gente, é uma forma de aproximar a família, né? Alguém quer falar alguma coisa da número 1? Turma, alguém quer falar alguma coisa? Vão tirar print da número 1? Tiraram print? Que ideia a frase viva mais as novas famílias e menos os mesmos planos? Especificamente, a forma verbal viva transmitem ao leitor espectador. Ó, no caso, a frase baseia-se no uso da função conativa, pois interagem o leitor. Conativa, gente, não é conotativa, é função conativa, que é a função apelativa, tá? Isso é matéria de primeiro ano. Pois instiga o leitor espectador a ter uma visão mais aberta sobre as famílias, livres de preconceitos. É de notar nesse sentido como a forma verbal no imperativo viva é quase o nome da marca Vivo, né? E escolha de formações familiares para uma campanha que visa principalmente vender novos planos familiares ao contraste entre mais e menos, entre novas e mesmos. Gente, exemplo, vocês têm os pais de vocês. Vocês têm telefone, né? Vocês que pagam o telefone do próprio bolso? Não, né? E aí, no caso, turma, os pais e as mães, eles vão fazer algum plano, né, para que vocês, assim, tem uma forma de falar e cada um vai ter uma diferença, né? Cada um vai ter uma... Cada família vai aparecer de uma forma, né? Então, deixa eu colocar aqui que Maria Luísa mandou outro, eu não tinha visto. Calma aí, gente, que a minha internet hoje... Eu acho que com o tempo a minha internet ficou meio biruta, sabe? Porque hoje tá demais. Então sou eu mesmo, né, que não tô sabendo mexer no que tem que mexer. Tá, depois eu volto aqui. E aí, gente, a 2... Todo mundo entendeu? Eu estou tentando aqui entrar com o vídeo 1, né? Porque nós vimos o vídeo 2. O vídeo 1 eu estou tentando e não consigo. Calma aí, acho que agora vai. Gente, isso é lindo, né? Isso é lindo, isso é lindo, isso é lindo, Brasil. Turma, olha só, nós deixamos menos de um minuto, né? Vai cair, daqui a pouco a gente volta, tá? Vai ao banheiro, vai tomar um café. Nós paramos na 2, né, turma? Nós paramos na questão 2 ou na 3ª, eu não lembro.